Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo no criminalista.com, sejam todos bem-vindos. Hoje vamos explicar para vocês quando começa a contar o prazo prescricional, seja da prescrição da pretensão punitiva ou da prescrição da pretensão executória. Vocês se lembram a diferença entre elas, né? Mas vamos lá, primeira, a prescrição da pretensão punitiva do Estado. Quando começa a contar? São quatro hipóteses e elas estão previstas no artigo 111 do Código Penal. A primeira, a linha A, quando ocorrer o delito. No dia em que o delito acontecer, naquele momento, no dia seguinte, o prazo prescricional já começa a contar. Dois, a segunda hipótese, quando na modalidade de tentativa, a tentativa se encerrar. Crime tentado, tentativa de homicídio, tentativa de roubo, ocorreu o crime na modalidade tentada, no momento em que se encerra a tentativa, no dia seguinte já se começa a contar o prazo prescricional. Terceira hipótese, crimes permanentes. Exemplo clássico, tráfico de drogas. A pessoa vem traficando drogas, vem comercializando drogas por meses a fim e em determinado momento ela é presa, presa em flagrante. O prazo prescricional começa a ser contado a partir do dia seguinte ao flagrante, senhores. O encerramento da permanência do delito. E a quarta e última hipótese, naqueles crimes de bigamia ou então de alteração do registro civil, da falsidade do registro civil, o prazo prescricional começará a ser contado no dia seguinte após a descoberta do delito. Bacana? Espero que tenham entendido bem. No caso do termo inicial para a contagem do prazo prescricional da pretensão executória, temos situações diferentes e elas estão previstas no artigo 112 do Código Penal. A primeira delas ocorre naqueles casos em que a sentença condenatória é publicada em cartório, o Ministério Público é intimado e ele não apresenta recurso de apelação contra aquela condenação. Perfeito? Existem outras duas hipóteses dentro da execução penal também. Da decisão que suspendeu a execução e da decisão que deferiu livramento condicional. Sempre que o Ministério Público não recorrer dessas decisões, o prazo prescricional da pretensão executória começa a fluir no dia seguinte. A segunda hipótese, também prevista no artigo 112, trata do dia em que se interrompe a execução penal. Se dentro da execução penal ocorrer um fato que a interrompa, por exemplo, a fuga do reeducando, a partir daquele momento ocorre o termo inicial para contagem do prazo da prescrição executória. Claro, desde que se ainda diminua, né? Tenha que se abater o tempo que a pessoa já ficou presa. Não vai ser mais o prazo completo. O prazo será contabilizado, será contado apenas com base no que resta da pena a ser cumprido. Meus amigos, se gostaram do vídeo, curtam, compartilhem. Se ainda não estão inscritos no nosso canal, inscrevam-se e participem. Um forte abraço para todos vocês.